E já que a Exposição Nacional está chegando, nada melhor que chegar ao Parque de Exposições da Gameleira sabendo tudo sobre os julgamentos, não é mesmo? O MMTV fez uma série de reportagens sobre o julgamento da marcha, que inclusive está disponível no nosso canal do YouTube, viu? Agora iniciamos a série sobre o julgamento da morfologia. Nós já sabemos que o julgamento de marcha é avaliado por meio de 6 itens e que esses critérios seguem uma ordem de importância, não é mesmo? Agora, e na morfologia, hein? Você aí já parou para pensar como que os jurados fazem para analisar um animal nesse quesito? Será que também tem uma ordem de importância? Será que existem itens para eles avaliarem? Vamos saber por aí se o pessoal do marchador está por dentro desse assunto. O primeiro ito da morfologia é a expressão racial. Ele julga expressão racial, angulação, direção de tronco, membros, aprumo. Cabeça, pescoço, angulação, perna posterior, anterior, garupa. Os membros do cavalo, que é paleta, pescoço, garupa, o tronco, os boletos, que nem é o posterior, o anterior, orelha, cabeça bem postada, os aprumos. Integridade física, né? Que é os membros dos animais, o tronco, que é o lugar de trabalho do cavalo, onde carrega o peso, carrega a sela. Então são avaliados isso também. Porque a parte locomotora, no caso, os membros, é o motor do cavalo, né? Que precisa estar bem íntegro, bem cuidado, e o juiz avalia isso também. Avalia muito aprumo, né? Aprumo dos bichos. É um animal mais delicado na cabeça, bom de orelha, com boa postura, bom andamento. E eu acredito que seja isso. Será que é isso mesmo? Vamos perguntar a quem entende do assunto. Na verdade, a primeira coisa que a gente vê no animal é a aparência geral, né? Na aparência geral, a gente vai ver se o animal tem expressão, se ele tem caracterização, se ele tem bons ângulos de membro, se ele tem uma boa... É uma harmonia de transições de regiões, né? Então a gente pega um geral. A primeira coisa é a aparência geral. Então você olha para o cavalo, analisa ele no geral dele, compara ele com o outro e você vai decidir para o que tiver a maior qualidade geral, ou seja, o somatório, o conjunto da obra. Entra a categoria, aí os animais estão parados, um atrás do outro. Você olha o geral dele, o que, que ele te mostra? Ele, primeiro, se ele é expressivo, se ele te chama atenção, se ele tem um porte médio, se ele tem uma boa direção de frente, se ele tem uma boa proporção de comprimento cabeça com pescoço, o pescoço sempre mais longo um pouquinho que a cabeça, se ele tem um bom comprimento de espada, do dorso lombo e da garupa, se ele tem um bom comprimento de corpo e altura, se ele tem regiões definidas, você olha, você vê a espada dele, não vê acúmulo de tecido adiposo nos costados, em cima da espada, na cernelha, entendeu? Então é um cavalo definido. Então ele é aparentemente leve, certo? Na aparência geral, e é um cavalo expressivo, e é um cavalo proporcional e de boa descida de membro. Nosso julgamento, ele é baseado num padrão racial, né? Então, a cabeça guarda a forma dela, o pescoço guarda a forma dele, a espada guarda o comprimento e amplitude dela, o ângulo dela, o braço a mesma coisa, a garupa, forma, largura. No padrão racial, a gente tem até uma tabela com alguns números, são pontos. Você segue essa tabela, ela é até importante para vocês, para o criador também, mas esses pontos são os pontos que valem ali no julgamento, não? Olha, eu até tenho uma tabelinha antiga, que eu carrego ela na minha carteira. Então lá estão os valores de cada região do cavalo, né? O valor da cabeça, o valor do pescoço, o valor da cernelha, o valor da linha dorsal, lombar, da garupa, né? Dos membros, dos aprumos, do tórax. Então, eu tendo esse a referência de quanto pesa isso para a minha avaliação, eu tenho certeza que ajuda a gente também. Nosso cavalo é um cavalo de porte médio, certo? Já começamos por aí. Então, as proporções de comprimento de corpo e altura tem que ser de certa semelhança.
pela minha observação, pela minha experiência, eu creio que o cavalo pode ser até mais um pouquinho comprimento de corpo do que a sua estatura, né? Mas ele tem que guardar um porte mediano, né? Que é o que está na luz do padrão. A estatura do cavalo mencionada no padrão racial, o macho é um mínimo de 1,47m de altura de cernelha e um máximo de 1,57m. E o ideal, de acordo com o nosso regimento hoje, é 1,52. E na fêmea é 1,40 o mínimo e o máximo 1,54. E o ideal 1,46. Isso que caracteriza o nosso cavalo de porte médio. E as proporções lineares é as proporções de comprimento de regiões. Por exemplo, se o cavalo tem 1,52, o ideal é que ele seja próximo de comprimento corporal de 1,52m, comprimento de corpo e altura da cernelha. Então, aí a hora que você medir o comprimento dos membros do equino, em relação ao comprimento corporal dele, vão ser semelhantes. A parte mediana na conformação do cavalo, a aparência geral dele leve no Mangalarga Machador, tem certeza que facilita a genética da marcha para que tenha um bom desempenho na marcha, uma marcha bonita, elegante, graciosa, com movimentos suaves, mais amplo. A gente olha, primeiro, aparência geral, depois a gente coloca o animal em dinâmica ao passo, nós vamos analisando aquele que tem boa movimentação, que tem boa manutenção corporal, que tem boas alavancas. Posteriormente, a gente avalia o animal em estática, ou seja, visto por frente, visto por trás. Depois a gente vai olhar as linhas de aprumo. E posteriormente nós vamos fazer o corpo a corpo. Então comparar um animal com o outro. Na verdade, o julgamento é comparativo e é o somatório do conjunto da obra, né? Então o animal tem que ter boa expressão, boa caracterização, tem que ter bons ângulos, boas proporções lineares de comprimento de regiões. Que esse é de suma importância. A avaliação da morfologia é muito mais complexa mesmo, viu? E você fica atento nos próximos programas, que a gente vai voltar a falar mais sobre esse assunto, viu?